Já imaginou ser tão ruim de cantoria, mas tão ruim, que até Lampião mandou calar a boca? Pois essa história é real e aconteceu no meio do São João, com sanfona, fogueira e muita vergonha. Era tempo de festa, de milho assado, de mulher bonita rodando vestido e zabumba roncando forte. No sertão, São João é coisa séria. É onde o povo esquece a seca, ri da vida e dança até os pés pedirem arrego. Mas naquele ano, a alegria teve um contratempo. O cantador da festa era um cabra desafinado que só. Chamava-se Bené Cantador, mas o povo já chamava de Bené Rachadinha, por causa da voz que mais parecia porta-velha rangendo. E num desses dias de festa, quem chegou para ver o arrastapé foi ninguém menos que Lampião e seu bando. Vieram não para briga, nem para saque, mas para dançar, beber e ouvir uma boa cantoria. Por Padre Inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, vice? Só que o que eles ouviram foi uma desgraça musical tão grande que Lampião, homem que aturava tiro, fome e traição, não aguentou mais de raiva. E aí nasceu uma das vinganças mais engraçadas da história do cangaço. Lampião obrigou Bené a gritar, em toda a festa de São João do ano, que ele não sabia cantar, em voz alta e para todo mundo ouvir. Foi castigo? Foi justiça? Ou só um jeito de fazer o povo rir no meio da tristeza? Tu vai descobrir agora nessa história cheia de sanfona, grito e humilhação. Naquelas bandas de Exu, num povoado pequeno, onde até o vento conhece o nome dos cachorros, vivia um homem de nome Bené. Mas ninguém chamava ele assim não. Para todo mundo, era Bené Rachadinha. Apelido que ganhou não por causa de briga nem dívida, mas por causa da voz rachada que Deus lhe deu. Bené era vaidoso. Dizia que tinha nascido para cantar forró, xote e baião. Andava com um chapéu enfeitado, bota lustrosa e um microfone velho que ele mesmo carregava para cima e para baixo. O problema era só um. O homem cantava mal, que era uma tristeza. A voz dele parecia freio de carro velho. Quando puxava o fôlego e soltava o canto, os cachorros latiam longe e até os grilos calavam por respeito. Mas ninguém tinha coragem de dizer isso para ele. Por quê? Porque Bené era metido, a brabo. Já tinha dado tapa em vaqueiro que riu dele. Já ameaçou o padre que cochilou durante uma cantoria. E uma vez até quis bater em um sanfoneiro que parou de tocar no meio da música. Mesmo assim, toda a festa de São João do povoado, lá estava ele. No palco de peito estufado, soltando o gogó rachado e achando que era Luiz Gonzaga reencarnado. E o povo? O povo ria, mas escondido. Só ficava mesmo era pela comida, pela dança e porque, bem, era São João, e alegria é coisa sagrada. Mas naquele ano, o destino resolveu botar fogo na palha. Porque quem apareceu na vila, bem na véspera, da festa foi o bando de Lampião. Chegaram devagar, sem barulho, só poeira nos cascos dos cavalos e olhos atentos. Não vinham para fazer desordem. Lampião estava com a alma leve, querendo dançar um xote e ouvir uma boa rima. Mas o que encontrou foi Bené. Naquela noite, quando a fogueira já estava crepitando e o povo dançava em roda, Bené subiu no palco, ajeitou o microfone e gritou: "Hoje é noite de forró, meu povo, e quem vai cantar sou eu, Bené, o dono da voz que embriaga o sertão." Lampião, que já tinha tomado 2 goles de cachaça, encostou no batente e falou com Maria Bonita: "Vamos ver se esse cabra canta mesmo, ou se vai ser castigo para os nossos ouvidos." Mal sabia ele que seria pior que castigo. A multidão se ajeitava em volta da fogueira, o milho assava devagar e o cheiro de canjica se espalhava pelo terreiro. Tava tudo no ponto para o São João, ser daqueles de marcar na memória. E no meio disso, no palquinho enfeitado com bandeirinha e palha de coqueiro, subia ele, Bené Rachadinha, mais empolgado que cachorro em feira. Lampião estava ali, com o chapéu abaixado sobre os olhos, Maria, Bonita ao lado, e 2 cangaceiros já dançando chachado com moça da terra. O ambiente era de festa, mas aí começou o tormento. Bené pegou o microfone, olhou para o céu estrelado e soltou a voz: "Olha para o céu, meu amor." Mas o que saiu, meu Deus do céu, foi um gemido torto, um grito esganiçado que fez até a sanfona errar a nota. O povo levou a mão no ouvido.
Uma criança começou a chorar. Um velho deu um gole na cachaça e murmurou: "Isso é praga, só pode." Lampião arregalou os olhos. Maria Bonita olhou para ele e disse: "Isso é cantoria, Virgulino? Isso é um atentado, Maria." E o pior é que Bené nem notava. Tava ali, balançando o corpo, sorrindo, puxando o fôlego e jogando a voz pro alto como se estivesse arrasando. No meio da cantoria soltavam uns gritinhos, umas rimas improvisadas que não rimavam nada. À beira do rio eu vi um bezerro, com cara de véia e voz de terreiro. A plateia começou a dispersar. Um casal saiu andando devagar, comendo pamonha e rindo por trás do guardanapo. Lampião ficou parado, olhos fixos no palco, até que virou para o cangaceiro ao lado e disse: "Traga minha peixeira." "Mas não é para cortar ninguém não, é para enfiar no som dessa desgraça." O cangaceiro riu, mas Lampião estava sério. "Esse cabra tem que aprender. Porque no sertão desafinar é até perdoado. Mas achar que canta bem e obrigar os outros a ouvir, isso é crime." E ali, no meio do arrastapé, Lampião tomou uma decisão. Se Bené não sabia cantar, então ele mesmo ia ter que contar. Isso pro povo, em alto e bom som. Bené estava no palco suado, sorriso largo, achando que era a estrela da noite. "Por Padre Inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, vice?" O som chiava. O povo disfarçava a dor no ouvido com goles de cachaça. E até a sanfona parecia tocar com vergonha. Foi então que a voz de trovão ecoou da beirada da fogueira: "Basta!" Todo mundo virou o pescoço na hora. E lá estava ele. Lampião, chapéu de couro reluzindo com o brilho da fogueira, mão na cintura, olhar que nem faca molada. O silêncio caiu como pedra. Até os grilos calaram. Bené, com o microfone na mão, olhou meio tremendo. O que foi, coroné? Não gostou da música?" Lampião subiu no palco devagar, os passos ecoando na madeira. O povo abria caminho sem dizer um ai. Quando chegou de frente para o cantador, olhou nos olhos dele e falou com voz seca: "Cabra, tu canta pior que jumento." "Em parto. E o pior, tu acha que canta bem. Isso não é cantoria, é tortura. E eu, como rei do sertão, vim aqui por fim nesse sofrimento." Bené tentou se explicar. "Mas, coroné, é meu dom. O povo gosta." O povo, quieto, se mexia desconfortável. Até Tonha da Venda fez sinal negativo com a cabeça, escondida atrás do marido. Lampião continuou: "O povo só te aguenta porque tem pamonha e quentão, mas eu vim aqui para trazer alegria, não castigo." Puxou a peixeira devagar, só para dar o efeito, e apontou para o microfone. "Agora tu vai pegar esse microfone e gritar para todo mundo ouvir: eu não sei cantar. E vai fazer isso em toda a festa de Dizentuzi, São João daqui para frente. Ou então, meu cabra, eu te boto para cantar lá no meio da onça onde ninguém vai reclamar, porque não vai sobrar tua língua para desafinar." Bené empalideceu. Olhou para o povo, todo mundo esperando, uns segurando o riso, outros rezando para ele obedecer. Ele pegou o microfone com a mão trêmula, respirou fundo e Bené segurava o microfone como se fosse uma pedra quente. O suor escorria pelo pescoço, a camisa já toda molhada. O povo esperava, quieto, como se o tempo tivesse travado ali, entre a honra de um homem e a peixeira de Lampião. Lampião cruzou os braços e falou calmo como quem oferece café: "Tô esperando, cantador." Bené fechou os olhos, respirou fundo, e quando abriu, soltou num grito rouco, desafinado, mas dessa vez com verdade: "Eu não sei cantar." O eco correu pelo arraial. Teve gente que cuspiu o quentão de tanto rir. Um cabra caiu da cadeira. As beatas taparam a boca, mas não conseguiram conter o riso. Até os cangaceiros riram, coisa rara de se ver. Lampião nem se mexeu, só fez um gesto com a mão. De novo, Bené, vermelho que só pimenta a malagueta, repetiu: "Eu não sei cantar." E Lampião apontou para o povo: "Agora circula no meio da festa e repete, um por um, todo São João." Para nunca mais esquecer que humildade vem antes da cantoria. E lá foi Bené, cabeça baixa, passando no meio das barraquinhas, olhando no olho do povo e dizendo: "Eu não sei cantar, eu não sei cantar." O povo ria, mas também começava a respeitar.
porque não era fácil fazer aquilo, e no sertão, até a vergonha tem seu valor quando é assumida com coragem. No fim da noite, quando a fogueira já virava brasa e o céu estava cheio de estrela, Lampião montou no cavalo e olhou para Maria Bonita. "Tá vendo, Maria? Hoje a gente não precisou de bala. Só bastou mostrar o tom certo." E sumiu na estrada, deixando para trás o som de um povo rindo e um cantador que aprendeu do jeito mais difícil que cantar sem saber. É um pecado que dói no ouvido e no orgulho. Passou um ano inteiro. A seca veio, a chuva foi pouca, mas no sertão a vida seguia. Teimosa, firme e cheia de histórias para contar. E quando chegou de novo o mês de junho, as bandeirinhas coloriram o céu e a sanfona voltou a roncar nas noites frias. No povoado de Exu, o São João era esperado com risada contida. Não era só por causa da canjica nem do forró, era por causa do grito. O povo queria saber, será que Bené vai ter coragem de cumprir a promessa feita diante de Lampião? Nas Zeus, véspera da festa, o palanque estava de novo armado. O milho já fervia nas panelas e as cadeiras de palha formavam fileiras tortas ao redor da fogueira. Bené apareceu de tardinha, calado, com o mesmo chapéu surrado do ano anterior. Mas tinha uma diferença. O peito já não vinha estufado, os olhos mais baixos, o passo mais manso. Um vaqueiro comentou: "Olha só, parece até outro cabra." Subiu no palco devagar. Pegou o microfone, olhou para o céu, depois para o povo. Um silêncio se fez, quebrado só pelo estalo da lenha queimando. E aí ele gritou: "Eu não sei cantar!" O povo explodiu em riso, mas dessa vez foi diferente. Teve aplauso. Teve gente gritando: "Isso é que é cabra macho." E o mais curioso, depois do grito, Bené desceu do palco, deu a volta na praça e não cantou. Ficou sentado, tomando quentão, batendo papo, rindo de si mesmo. Lampião não apareceu naquele ano. Dizem que estava em outra missão, noutro canto. Mas um recado chegou, trazido por um menino magricela com chapéu de couro. O capitão mandou dizer que está orgulhoso e que se precisar ele volta, para ouvir tu não cantar de novo. Bené sorriu. Pela primeira vez, sentiu o peso sair do peito. A vergonha virar a respeito. O grito, tradição. E ele? Ora, ele virou lenda. A lenda do cantador que não cantava, mas que teve coragem de dizer a verdade. Coisa rara nesse mundo. Depois daquele São João, Bené Rachadinha nunca mais cantou uma música sequer. Não por falta de vontade, mas por entender que no sertão, quando a vergonha vira verdade, até riso vira respeito. E o povo não esqueceu. No ano seguinte, começaram a chamar ele para as festas de outras vilas. Mas não era para cantar, não. Era só para fazer o famoso grito: "Eu não sei cantar." E o povo aplaudia, batia palma, dava risada, e depois vinha comida, vinho de caju, até dinheiro na mão. Teve até um coronel de Petrolina que ofereceu um saquinho de moedas só para Bené aparecer na festa e berrar na frente da igreja. Bené virou atração. Chegava montado num jegue com plaquinha pendurada no pescoço. Bené, o cantador que não canta. E o povo esperava. Quando ele subia no coreto e gritava o famoso verso, a feira parava. Era risada, foto, música depois, mas cantada por quem sabia. No começo ele ainda baixava a cabeça, mas com o tempo aprendeu a rir junto. Descobriu que carregar uma vergonha com dignidade é mais forte do que bancar uma mentira até morrer. Até Beata queria tirar retrato com ele. Criança corria imitando o grito. E nas rádios da região começaram a tocar uma marchinha de São João que dizia: "Ele subiu no palco só para avisar que seu dom era gritar, não cantar." Bené virou folclore. E ninguém mais ousou dizer que ele era besta. Porque no sertão é melhor ser motivo de risada honesta do que de vergonha enfeitada. E lá no fundo, Bené sabia. Tudo isso só aconteceu porque um dia o rei do cangaço mostrou que às vezes o melhor castigo é dizer a verdade em voz alta. O sertão é grande, mas a língua do povo corre mais rápido que cavalo bravo. E não demorou para a fama de Bené, o cantador que não cantava, chegar nos ouvidos de Lampião. Tava ele acampado nas bandas de triunfo, jogando dama com Maria Bonita e tomando café preto, quando um cangaceiro voltou da feira com a novidade. Capitão, o cabra da cantoria.
O que o senhor fez gritar, eu não sei cantar, pois agora virou artista. Lampião ergueu a sobrancelha. Artista? É, tão pagando ele para gritar isso nas festas. O povo ama. Dizem que ele virou tradição. Maria Bonita riu. Tu deu fama pro homem, Virgulino. Lampião coçou o queixo, com aquele sorriso de canto de boca. Eu dei foi uma lição, mas agora fiquei curioso. Será que o cabra ainda grita com força? E decidiu. Na próxima festa ele ia ver de perto. Mas nada de chegar como o rei do cangaço. Foi disfarçado, chapéu simples, roupa de vaqueiro comum. Só os olhos denunciavam quem ele era. Olhos que viam tudo sem dizer nada. Chegou na festa, se misturou no povo. A fogueira já estava acesa, o forró rolava solto e o locutor da noite gritou no microfone. E agora, o momento mais esperado, da noite. Com vocês, Bené, o cantador que não canta. O povo explodiu em aplauso. E lá vinha ele, Benê, com o jeitão manso, subindo no palco, ajeitando o microfone. Deu uma olhada geral e gritou. Eu não sei cantar. O povo vibrou, mas foi aí que Bené olhou direto para Lampião no meio da multidão. Congelou por um segundo. Reconheceu os olhos. Lampião tirou o chapéu devagar, fez um aceno discreto e sorriu. Bené sorriu de volta. E pela primeira vez, gritou com gosto, com alma, com honra. Eu não sei cantar, mas eu sei ouvir. E nesse dia, até Lampião bateu palma. Depois, daquela noite, ninguém mais duvidou. Bené não era mais só o cantador ruim. Era símbolo de coragem, um cabra que encarou a própria limitação no gogó e transformou em festa. O povo já não ria dele, ria com ele. Até os mais velhos diziam, esse homem é mais valente que muito cangaceiro. Encara a própria vergonha. Todo ano, e sem baixar o olhar. As escolas começaram a contar a história de Bené nas redações. Professores usavam ele como exemplo de humildade e superação. Um poeta da região até escreveu, do tom errado fez poesia, do grito fez tradição, e no eco de sua voz se ouve a alma do sertão. O nome dele atravessou divisa. Em Juazeiro, disseram que queriam levá-lo para cantar, ou melhor, para não cantar, na festa regional. Em Caruaru, um sanfoneiro disse, Bené não desafina, Mai, ele afina o riso do povo. Bené começou a andar com mais dignidade, já não se escondia, ia às festas, falava com o povo, tirava retrato e dizia sempre com orgulho, sou o cantador que aprendeu a não cantar. E hoje, sou ouvido mais do que muita voz bonita por aí. E Lampião, lá no seu canto do sertão, soube de tudo. E numa noite, ao redor da fogueira, disse pro bando, no fim das contas, não foi ele que levou a pior, foi a mentira que morava na garganta dele que caiu. E isso, minha gente, é vitória que não se compra com bala. Maria Bonita, com olhar doce e firme, respondeu, talvez esse seja o castigo mais bonito que o cangaço já deixou. Os anos passaram. O cabelo de Bené ficou ralo, a pele mais curtida que tambor de couro e os passos lentos como rezador de novena. Mas mesmo velho, ele não deixava de ir à festa de São João. A voz já não tinha mais força, mas o povo fazia silêncio, esperava, e na hora certa, mesmo que rouco, ele gritava, eu não sei cantar. E o povo aplaudia com mais força ainda. As crianças que antes imitavam ele por deboche, agora queriam tirar retrato ao lado dele. Jovens que nunca ouviram uma nota da cantoria dele, repetiam o grito nas escolas, nas praças, nas rádios. Eu não sei cantar, mas tenho coragem. Era isso que virou o coração da história. Não era sobre desafinar. Era sobre reconhecer a verdade e rir dela. E viver bem com isso. Uma escola fez um mural com a imagem de Bené, ao lado de Lampião. Cada um com sua cara séria, firme, como se um tivesse forjado o outro. E um poeta escreveu abaixo, num grito de não, nasceu o sim. Sim para a humildade, sim para a coragem, e o sim que ecoa no sertão, até hoje. Bené já não precisava mais gritar, agora o povo gritava por ele. Até quem sabia cantar antes de soltar a voz no palco dizia, em homenagem a Bené, obrigado por nos ensinar que reconhecer um limite é também cantar com o coração. Chegou mais um junho.
O sol ardia como sempre, a fogueira já crescia no meio da praça e a sanfona afinava seus primeiros gemidos. Mas esse ano tinha um silêncio diferente no ar. Bené, agora com mais de 70 anos, já andava curvado, apoiado num cajado feito de angico. O rosto era só marca do tempo, mas o olho ainda brilhava. Sabia que aquele talvez fosse seu último São João. O povo esperava. Não tinha anúncio, não tinha fanfarra. Era só a presença dele que bastava. E quando subiu no palquinho com a ajuda de 2 jovens da vila, o coração de todo mundo bateu mais forte. Bené pegou o microfone. A mão tremia, a boca seca, mas a alma firme feito raiz de mandacaru. Olhou para o céu, depois para o povo. Silêncio. As crianças caladas. Os adultos com o olho cheio d'água. E então, com a voz mais fraca, mas mais poderosa de toda a sua vida, ele gritou: "Eu não sei cantar, mas eu vivi com verdade." E foi como se o sertão inteiro tivesse batido palma ao mesmo tempo. Teve choro, teve riso, teve abraço apertado. Teve quem gritou: "Viva Bené! Viva o homem que teve coragem de ser ele mesmo." Naquela mesma noite ele dançou um shot lento com uma das netas. Riu com o povo, tomou um gole de cachaça e depois sentou na beira da fogueira, olhando o céu cheio de estrela. E foi ali, sem alarde, que Bené fechou os olhos e descansou. Morreu como viveu, humilde, verdadeiro, cercado de povo e história. No ano seguinte, ninguém subiu para cantar, no lugar dele. Em vez disso, todos juntos, de crianças a velhos, se reuniram e gritaram em coro: "Nós não sabemos cantar como ele, mas sabemos ouvir como gente de verdade." E assim, o nome de Bené ficou para sempre gravado no barro quente, pelo sertão, não como um cantador ruim, mas como o homem que ensinou que assumir a própria verdade é o maior canto que alguém pode entoar.